Estamos prontos aqui para dar para o momento do testemunho. Seu Lídio, eu queria saber o que que o Renato Gordão lá de Brasília, o que que ele significa para o senhor? Manda um recado para ele, aquele safado. Até com aquela camisa que eu não sei que boteca de camisa é aquela. Eu só como carne. Que boteca de camisa é aquela? Se fosse a mulher dele, eu dizia: você não sai comigo com essa camisa, não. Entendeu? Só como carne. É mole um negócio desse. Brincadeira. Você não tem 65 anos? Eu digo: tem! Queimar, queimar. Então não paga nada, não vai pagar nada.